Figo. Mas é aquilo, fazia o que gostava, né? A verdade é uma você fazendo isso. Pega daqui, mané. É, você fazendo por obrigação, por obrigação. É o que tá acontecendo. É o que tá acontecendo com muitos aí. Tu acha que tá? É igual o Gil. Tu acha que o Gil ainda quer estar trabalhando? Tá feito torto, né? Operou agora, tá fazendo outro torto. Não, só direito. Tem que soltar o pra bater no peito do pé. Se ela for alto, sai do chão. Ô, mano, vamos lá? Sexta-feira tem? Tem, Marquinhos. É, tu acorda santo pro Gleic Pérez chegar alguém, que não chega ninguém, pô. Sexta-feira eu tô aí. Não, valeu, irmãozinho. Foi. Mano, desliga.